Muito que rapidamente voltamos com um quadro exclusivo aqui na programação da Band News Difusora FM. Temos também, Rosiane, neste segundo bloco mais curto aqui na programação da Band News Difusora FM, Wilker Barreto, que vai trazer para a gente também o assunto CPI da pandemia, também trazer o que muito falamos no primeiro bloco e ao longo do exclusiva nesses últimos meses. Boa tarde mais uma vez, Rosiane, e também ao nosso entrevistado. Boa tarde, Thaís. Boa tarde ao deputado estadual Wilker Barreto. Muito obrigada por ter aceito essa entrevista. Em cima da hora, deputado, mais uma vez o senhor não foge aí às suas obrigações por um parlamentar que também é falar com a população por meio dos veículos de comunicação, né? Oi, boa tarde, Rosiene, a todos os ouvintes da Band News. Tá dando para escutar bem? Perfeito. Seu áudio está muito bom e a Pô. gente também está vendo bem o senhor. Pô, legal, estou à disposição, tá? Dos ouvintes aí. Tema aberto. Olha só, caiu um pouquinho a câmera, o deputado está. Enquanto está corrigindo a câmera, eu vou ler aqui uma mensagem, tá? Achei muito interessante do nosso ouvinte, Bernardino Pacheco, seu Bernardino. Acho que ele é lá do Lírio do Vale, e ele dá uma bronca aqui no Ministério Público, e eu acho que muita razão para ele, essa bronca. Ele põe aqui: seria bom o povo saber quem são os integrantes do Ministério Público, para se ter uma ideia por que eles não dão prosseguimento no processos da CPI, da saúde, e responsabilizar os envolvidos. Algumas vezes eles dão o prosseguimento 10 anos depois para arquivar também, né? Tem esse procedimento que a gente tem que registrar. Agora, deputado, o senhor foi um dos parlamentares que participou dessa investigação da CPI da saúde. O senhor é um deputado de oposição, os nossos ouvintes sabem também. E eu queria que o senhor me falasse a sua opinião a respeito do conteúdo dessa. Por que que ela é importante para essas investigações, para o Ministério Público? Por que que ela é importante? O senhor acha que ela é importante também neste momento lá na CPI da Covid? Na CPI da Assembleia Legislativa, é importante reavivar a memória do povo do Amazonas que nós iniciamos a investigação dos contratos iniciais da pandemia, em especial o do hospital de campanha e a questão da compra dos respiradores, que deu toda aquela repercussão negativa. O que foi, né? Na minha opinião, um crime. Isso é fundamental para que a Assembleia Legislativa possa, Rose, continuar a investigar. Eu considero que a CPI da Saúde da Assembleia foi um marco divisor de águas de CPIs. Mas nós investigamos só a ponta do iceberg, certo? Por isso que eu entendo que nós temos que continuar avançando nas investigações. Quais são os pontos principais, deputado, que o senhor acha que merecia um aprofundamento? Eu acho que os respiradores não tem mais para onde ir. Acho que tudo que precisava ser levantado de respiradores já foi levantado. E da própria lavanderia, acho que muita coisa avançou. Mas o que mais o senhor acha que precisava ser aprofundado? Rose, é o seguinte: nós temos agora a segunda fase da segunda onda, novos contratos com o hospital de campanha. É importante deixar claro que as mesmas empresas denunciadas pela CPI continuaram fornecendo para o governo, acreditem, empresas como Líder Norte, denunciadas pela comissão, continuaram a prestar serviço de forma contínua. Os demais contratos do período de março de 2020, primeira onda, a março de 2021, segunda onda, não foram investigados, não deu tempo. O Hospital Delfim Azizi, que nós começamos. Quando nós começamos a investigar, inclusive, foi denúncia nossa, Rosiane, em outras oportunidades, dos contratos que hoje a Justiça Federal está mandando o governo do Amazonas realinhar os contratos que eram lesivos e nocivos ao contribuinte. O Hospital Delfim Azizi custa mais de 300 milhões de reais por ano aos cofres do povo do Amazonas. Nós temos muito trabalho a ser feito, por isso que a CPI da pandemia, que só tem quatro assinaturas, Rose, não avança. Eu não entendo por que os colegas deputados não querem investigar para onde foi o dinheiro do contribuinte, se só no hospital de campanha Newton Lins foram glosados 20 milhões de reais. Imagine, Rose, os demais contratos firmados
ao longo de mais de 12 meses de pandemia. Deputado, tem uma pergunta do ouvinte Orlando César, que é do centro. Ele fala aqui: boa tarde, por que a oposição sucumbiu durante os dias que se passaram? Hoje, as vozes que ouço são somente sua e do Dermilson Chagas. O que aconteceu? Não, a oposição não sucumbiu, a oposição diminuiu. Nós já temos dois opositores na Assembleia, certo? Eu e o Dermilson Chagas. Nós continuamos na mesma pegada, fiscalizando os gastos do governo. Quero falar para o Orlando que eu sou o deputado que cancelou há 15 dias atrás a licitação do Detran de publicidade em plena pandemia de 8 milhões de reais. O que eu venho pregando é que, infelizmente, a Assembleia não entende que a sociedade está cobrando para que a gente avance nas investigações do caminho do dinheiro. Nós temos que defender, e eu sou um defensor da vacina, sim, mas é obrigação constitucional, Rose, da Assembleia, em respeito aos mais de 13 mil mortos no Amazonas, o que foi feito com o dinheiro do contribuinte. A oposição continua na mesma pegada, ela só, infelizmente, não aumentou em números. Agora, com uma base tão grande, é impressionante que a gente não consegue um parlamentar para conseguir dar uma entrevista, para falar do governo, para defender o outro lado do governo. É por isso que, quando a gente abriu o bloco, Thaís, eu devo esclarecer também para os nossos ouvintes, que a gente agradeceu o deputado Wilker ter aceito uma entrevista que eu liguei para ele praticamente meia hora antes desse programa começar. Porque desde a semana passada, a gente está tentando. Estava tentando fazer dois blocos, como a gente tem feito, e colocar um parlamentar da base. O convite foi negado pelo doutor Gomes. Eu entrei em contato também com a liderança do governo, a deputada Joana. Eu não recebi respostas. O que que acontece hoje lá no governo? Inclusive, esse comentário do ouvinte é muito importante. Ele só ouve as vozes de oposição, mas ninguém ouve a voz também da situação na defesa do governo. Qual é a sua leitura sobre esse momento da base aliada, deputado Wilker? Rose, é muito simples. O que vive a Assembleia hoje, a oposição, é um verdadeiro monólogo. Não existe o debate mais na Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas. Ninguém tem a coragem de subir à tribuna para defender o governo. O governo tem liderança constituída, deputada Joana D'Arc, vice-líder, deputado Saulo. São incapazes de ir para a tribuna e defender o governo. Eles são governistas de bastidores, mas têm vergonha de dizer que apoiam um governo chamado pela Procuradoria-Geral da República de organização criminosa. Então, é triste porque eles querem o uso da máquina, mas não querem ter o desgaste de defender o governo que o Amazonas hoje, com mais de 75%, repudia. Só é da base aliada fora do horário comercial, deputado? Só é da base aliada quando não tem que defender o governo. Eu duvido, e aqui está feito o desafio aqui ao vivo da Band News, se alguém, se algum deputado, se a liderança topa um debate aberto com a oposição, a hora e dia que a Band News marcar, Rose, para nós discutirmos não só a pandemia, dos milhares e milhares de contratos fraudulentos praticados no, pelo esse governo, que, infelizmente, o povo do Amazonas conta o dia e as horas para que chegue o dia 30 de junho, que é o julgamento do STJ. Porque, infelizmente, se depender da Assembleia Legislativa, Rose, o Wilson Lima, para a tristeza do Amazonas, terminará o mandato. Agora, voltando aqui ao conteúdo lá da CPI, tem dois comentários, acho que quero para o deputado Péricles, mas uma pergunta dá para aproveitar para o senhor. O Jadson Mendonça fez um comentário aqui, que é: deputado Péricles, parabéns pela postura, uma pena que Vossa Excelência é bolsonarista. Eu acho que o Jadson é mais à esquerda, né? Ou não, ou simplesmente não concorda aí com o que defendem os bolsonaristas, porque também há esse núcleo de pessoas, né? O Luiz Felipe Aragão, ele fez uma pergunta para o deputado Péricles, mas eu vou fazer para o senhor, se eu puder responder. Se os membros da CPI no Senado, em especial o relator e o presidente, relator Renan Calheiros, o presidente senador Omar Aziz, vão se negar a fazer perguntas aos dois depoentes, né, ao Péricles e ao Fausto,
já que ele é da base aliada do presidente, né? O Péricles, declaradamente, o Fausto também, de certa maneira, tem se declarado como alguém aí da base bolsonarista também aqui no Amazonas, né? É, Rose, eu vou dar minha opinião do que eu já falei na tribuna da Assembleia Legislativa. CPI do Senado, presidida por Omar e relatada pelo Renan, pô, é brincadeira, né? Eu escutar Renan Calheiros falando de combate à corrupção é brincadeira. Então, o que que eu vejo hoje? A ida da CPI na CPI do Covid do Senado comprova que nós caminhamos no caminho certo. Mas eu já sou um ferrenho crítico. Ninguém vai viver aqui somente do passado. Eu estou falando que a Assembleia ainda tem muito a fazer. E eu espero que o Senado tenha a oportunidade de perguntar dos membros, do presidente, do relator, certo? Os escândalos que a CPI conseguiu encaminhar aos órgãos de controle. Eu quero só lembrar ao cidadão que me escuta agora, o que cabe a uma CPI é apurar, levantar, solicitar o indiciamento e o Ministério Público é o que precisa avançar na continuidade das investigações. Só existe a Operação Sangria porque o Ministério Público Federal avançou nas investigações iniciadas pela CPI da Assembleia. Se você lê a peça do STJ, eles citam em inúmeras passagens os trabalhos feitos pela CPI. Mas isso não exime a Assembleia de continuar trabalhando. Deputado, o senhor mesmo foi criticado quando foi parte da CPI da Saúde, porque era oposição e algumas pessoas tentaram levantar questões que haviam sido colocadas aí no seu passado, como gestor na Câmara Municipal. Então, o senhor acha que esse é um bom argumento, tentar desqualificar os investigadores para desqualificar uma investigação, que é mais ou menos a sua comparação, que o senhor falou que não dá para acreditar numa CPI que tem como relator o Renan e o senador Omar. Acho que o senhor acha que esse é um bom parâmetro, sendo que o senhor também foi vítima, de certa maneira, desse tipo de raciocínio? Não, Rose, porque é o seguinte, as calúnias levantadas contra mim, certo, no período que eu fui presidente da Câmara, totalmente equacionadas. Fizeram 25 denúncias contra a minha pessoa, 15 já foram arquivadas. E eu é que estou pedindo do Ministério Público que conclua as outras cinco. Se eu tivesse rabo preso, eu não seria o líder da oposição. Se tem alguém que é vítima dessa máquina, de uma máquina hoje criminosa, que é a máquina do governo do Estado, máquina que grampeia de forma ilegal o deputado estadual, máquina essa que faz campana contra deputado estadual, já denunciado no Ministério Público, que infelizmente não apura. Se eu tivesse rabo preso, Rose, eu não estaria denunciando milhões de contratos. Quero só aproveitar aqui o espaço da Band News e dizer para o povo do Amazonas que este deputado aqui, ao longo de 2 anos e meio de mandato, cancelou, economizou 108 milhões de reais em licitações que iriam para frente. Só não foram porque nós entramos, muitas das vezes eu, Demilson, para que a licitação não avançasse. Só que, obviamente, olha o meu currículo e olha o currículo da comissão do Senado. Pô, é brincadeira. Certo? É difícil ter credibilidade, certo? Em relatoria de quem já responde 17 processos, né? Ou alguém esqueceu aqui no Amazonas do que foi a Maus Caminhos? Eu não esqueci. Totalmente diferente, certo? E isso, obviamente, precisa ter lisura. Rose, eu participei de uma CPI aqui na Assembleia. Você tem que ter muita, muita coragem, estar muito consciente para poder você denunciar e cobrar informações. Eu fui o deputado membro da CPI que mais apresentou requerimentos. Então, eu estou convicto que se nós fizermos o nosso trabalho, a CPI da Saúde, o número um, vai ficar pequena em relação ao que poderia e o que pode ser visto numa segunda CPI.
Nós temos comentários aqui também dos ouvintes, podem mandar pergunta. A gente tem do Jadiel falando que se orgulha de ter votado no senhor pelo desempenho que o senhor está tendo lá na Assembleia Legislativa. Eu vi um outro comentário aqui de ouvinte, agora eu não estou achando, já passou, mas dizendo que os deputados, fazendo críticas aos deputados da base que se escondem aí, né? E que não querem defender o governo que eles fazem parte. E aí tem outro comentário que é do Orlando César, nesse mesmo sentido, né? Que os parlamentares do governo criticando os parlamentares do governo por não falarem, por não atuarem. E acho que até é um descompasso, assim, também, né? Que é algo que estranho mesmo, como o senhor colocou, né? Uma base governista que não fala pelo governo. No espaço da Assembleia Legislativa, há dois deputados de oposição e eles conseguem ocupar um espaço muito grande, mas também em função desse silêncio, né? Não só da Rose. qualidade da crítica de vocês, não estou desmerecendo a qualidade da crítica de vocês, mas eu estou falando que se há um silêncio, claro que a voz de vocês vai ecoar mais, né? Se até estrategicamente é meio complicado de entender esse silêncio da base governista e a anuência do governo para que eles permaneçam em silêncio, né? Deixa eu só reavivar aqui a memória, que tu deve se lembrar. Tu lembra em 2019 que eu levei durante 4 meses, todo mês, um bolinho para comemorar o mêsário sem liderança? É o mesmo governo que em 2019, antes de pandemia, não tinha líder. E é agora um governo, certo? Que eu nunca vi isso, eu tenho 12 anos de vida pública. Eu nunca vi líder se esconder. Eu já fui líder de governo, tu sabe disso. Já fui líder do Amazonino quando prefeito, líder do Arthur em 2014, ou seja, depois rompi com o Arthur, mas eu nunca fugi do debate. Se você não pode com pote, não pega na rodilha. Se é líder para estar em cerimônia, por que que não é líder para estar na tribuna? Defendendo, teoricamente, aquilo que acredita. Deputado, eu queria também que o senhor falasse a respeito da sua visão aí como parlamentar em relação ao que aconteceu no Amazonas, especialmente na segunda onda, quando faltou oxigênio diante da presença de autoridades estaduais e federais aqui no Amazonas. Isso se prolongou por muito tempo, né? Aqueles sucessivos dias terríveis que nós passamos, vendo as pessoas correndo numa loucura nessa cidade atrás de cilindros, carregando nas costas para levar para os hospitais, para os seus parentes. Muitos deles nós conhecemos pessoalmente, né? Isso é uma coisa muito difícil de superar. E eu queria saber se vale politicamente abraçar uma linha ideológica e achar que a culpa é só do governo do Estado, ou o senhor está convencido que é só do governo do Estado e o governo federal não tem nenhuma participação nisso. Eu quero saber, queria que o senhor colocasse aqui claramente para os ouvintes e para a gente qual é a sua opinião acerca disso. Tu sabe, Rose, que eu não fujo do debate. Eu acompanhei de perto a pandemia no Amazonas. Eu fui o autor da convocação da Papaz, tu lembra? Quando nós questionamos o fato de uma secretária de saúde ser trocada, e olha que o Tobias não era lá essas coisas, mas era secretário, conhecia o sistema, e nós criticamos a troca da Papaz, o resultado tu já sabe o que deu. Eu não vou entrar no mérito da questão das vacinas. O governo federal poderia ter agido mais rápido, menos rápido, da questão da cloroquina, isso não é matéria, certo? Da questão do oxigênio, eu acompanhei de perto. Quando o governo federal, entre dia 7 ou dia 8 ou dia 12, se for dia 7 ou dia 8 ou dia 12, isso é indiferente. Por quê? Porque o caos já estava instalado. Semana passada, eu oficializei a White Martins. A White Martins, de pronto, me mandou, se você quiser, eu mando para você também os documentos que comprovem os alertas. Eu O quero primeiro sim. alerta em junho. Eu tenho esses documentos, te mando agora no final da reportagem, está no meu WhatsApp. O primeiro alerta em julho, o segundo alerta em setembro e o último alerta, dia 7 de janeiro, quando o caos já estava instalado. O que eu mais me assombro é porque eu também fui o deputado que convocou, junto à Comissão de Saúde, o plano estratégico para a segunda onda. Certo? Nós sofremos o pão que o diabo amassou na primeira onda.
Se teve um estado que mais sofreu de pandemia foi o Amazonas. E o que que nós aprendemos? Ou melhor, o que que esse governo aprendeu para evitar os erros da segunda? Quero só reavivar a memória. Faltou EPI, faltou medicamento e faltou o mais grave, oxigênio. Os alertas dados de aumento de consumo e necessidade de aumento contratual foram ignorados pelo governo do estado. Usinas poderiam ter sido, em setembro, solicitadas sem a demanda do país para socorrer o 28 de agosto, Platão Araújo, João Lúcio, Parintins, Manacapuru, Itacoatiara. Ou seja, nós tivemos tempo suficiente para evitar o colapso do oxigênio. Infelizmente, quando chegou janeiro, aí o caos já estava instalado. Por isso, no que diz respeito a oxigênio, eu não tenho dúvida da culpabilidade do governo do estado do Amazonas. Isso porque nós temos agora os documentos da White Martins materializando isso, e a gente sabe o que eles não fizeram. O depoimento do Marcelo Campelos no Senado da República foi estarrecedor, certo? O governador e todo o staff responsável precisa, obviamente, responder. Eu tenho um requerimento no Ministério Público, naquele período da crise, pedindo informações sobre os laudos de óbitos. Não foi por causa do Covid, foi por falta de oxigênio. Então, não dá para colocar no atestado de óbito daquele que teve uma parada cardiorrespiratória como se fosse atribuído ao Covid. E isso a Assembleia, infelizmente, não dá um passo para investigar, Rose.